Vivem no bairro da Nogueira à volta de mil habitantes. Na Camacha, e eu como residente no bairro, vejo pessoas aqui a comer no balde de luz. Em Portugal, quem vive com menos de 551 euros por mês corre o risco de cair na pobreza. Descontei 35 anos de segurança social para receber 470. Portanto, já vê. Consegue fazer a sua vida? Não, não, me acredito, não posso fazer, porque não dá. E depois vem a doença, vem a idade, vem a doença. Só na só a medicação, mesmo que eles ajudem alguma coisa, mas a maioria dos medicamentos já não tem com participação. Nem imagino como é que é possível. Honestamente, como é que sobrevivem, como é que fazem para gerir o orçamento até ao fim do mês? Não, não deve ser nada fácil. Em 2021, a taxa do risco de pobreza atingiu mais de 60 mil madeirenses. Segundo a Direção Regional de Estatística, a taxa do risco de pobreza foi no arquipélago 26,9%, nos Açores 25,1% e no continente 16,4%. Tanta gente que, homem, que até, um, até dá uma dor de alma. Há mais indicadores económicos sobre o rendimento das famílias que vivem no arquipélago. Por exemplo, em 2022, quase 6.500 habitantes receberam o rendimento social de inserção. Estão a tirar o lugar dessas pessoas que têm necessidades mesmo. Para, para medicação e alimentos dentro de casa, onde há pessoas novas que estão a receber e não têm necessidade de estar a onde há emprego e que possam trabalhar. No bairro da Nogueira existem outros problemas, como a droga e as rendas das casas. Sabe o que, é que eles querem? É a renda da casa indígena. E ameaço não se pagar a renda da casa, vai tudo para o meio da rua. E as ameaças deles aqui. Portanto, quem deixa há duas semanas atrás, verem cá por arrebentarem que a porta de um rapaz que está ali, que não tem o nome na casa, a mãe está internada, é um desgraçado que não tem de onde é que venha, nem sequer para que anda pedindo à vizinhança, e verem fechar a casa para o rapaz na rua. A taxa de privação material e social também é alta na Madeira: foi 7,9%, 5,3% no continente. Há famílias que não conseguem pagar uma despesa inesperada, pagar a renda da casa, o comer de dois em dois dias, uma refeição de carne ou peixe no bairro da Nogueira. São muitas famílias.